Conveb. Esse é o cara. Se você confia nele, as Conveb tá junto. Oi, amigas, oi, amigos, tudo bem? Rádio Suburbana Planet TV S. Olha só quem encontrei aqui na TV Correio com meu amigo Aldeissam, adorado. Olha eu aqui, Suburbana.net, é? Deu na vida, eu aqui. Aldeissam, na minha comunidade também.